A Prefeitura de Cuiabá vai fazer o lançamento do Natal da Gente 2024 neste sábado, no Parque das Águas. A atração principal será um show de drones que promete encantar a todos com figuras natalinas projetadas sobre as águas do Parque das Águas. A animação ficará por conta da turma da Tia Hanna, que com seus personagens infantis promete alegrar a criançada. O coral do Cuiabá Sonoro também fará uma apresentação emocionante. E a chegada do Bom Velhinho está prevista para as 8 da noite, trazendo ainda mais encanto à noite. Além disso, os caminhões iluminados da Coca-Cola vão proporcionar um show de luzes e muita diversão para toda a família. Após o lançamento oficial, as atrações se estenderão até o dia 22 de dezembro em todas as regiões da cidade. Cristiane Coelho, para 90 segundos.